Para mais um episódio da nossa série de Master Liga com o Vascão. Opa, família, beleza? Eu sou o Nilton Brazucas e hoje eu vou trazer aqui para vocês mais um episódio, o quarto ou terceiro episódio da nossa série de Master Liga com o Vasco da Gama. E no último episódio, cara, eu consegui aí redecorar o time, cara, colocando aí no time Gustavo Scarpa, o mito Gustavo Scarpa, Everton. Teve o Everton também, teve o Morato, não, o Wesley, e essas foram as contratações. E também a gente pegou um jogador de empréstimo, quer dizer, de empréstimo não, de livre, que a gente pegou o Mancuello, esse jogador ex-Flamengo aí que tava jogando no Vélez, mas aqui no jogo aí foi liberado, então a gente já contratou ele. E aí você me pergunta, pô, por que o Mancuello está lesionado, velho? Mano, teve um episódio que o cara veio e o YouTube excluiu, não sei porquê, eu até mandei ontem pra vocês aí na comunidade. Então, aí ele machucou nesse episódio. Também nesse episódio aí a gente conseguiu perder nossa liderança pro Botafogo, porque o Botafogo venceu e nós acabou empatando, né? Então eles passaram a gente aí por 5 pontos ali do Botafogo e a gente vai tentar, nesse episódio, tentar recuperar nossos pontos e conseguir aí passar do Botafogo, cara. Eu também mostrei pra vocês a Copa, como é bom, Libertadores, como é que tá, cara. Flamengo e o River, e todos eles estão, o Flamengo, o River e o Universitário Concepção, esse grupo são mandantes e tal, aqui. Mas depois eu mostro mais com calma, menino. Mas já vai deixando aquele like, se inscreve no canal e vem comigo. E bom, família, ó, hoje a gente vai enfrentar aí jogos que eu acho eu não vou falar uma palavra assim pra subestimar, mas eu acho que uns jogos que eu acho que dá pra ganhar. Então já bora começar, cara, eu vou montar uma equipe, daqui a pouquinho eu volto com vocês. Para de falar aí. Bora que bora, Vasco e Avaí. Árbitro Luiz Ferreira de Oliveira. Público de 23.503. Jogo contra o Avaí, família. Lembrando que a gente tem que voltar ali para nossa liderança, a gente quer ser campeão, ainda mais porque eu quero dinheiro, né? Eu quero ser campeão para ter o próprio dinheiro, pra gente não ficar segurando dinheiro o ano que vem, cara. Eu fiquei com umas duas ideias aí de novas contratações que a gente poderia fazer, cara. Então vambora começar o jogo, melhores momentos como sempre. Aí a formação do Avaí, Getúlio, Renato na frente. Mesma formação que a gente, a diferença é que o meio deles é um pouquinho mais fraco. E aí a nossa equipe, linda e maravilhosa. Partiu, dá-lhe que dá-lhe, meus amigos. E ó, no lugar do Mancuello eu coloquei o Marquinhos Gabriel, hein? E ele que vem sendo um excelente reserva. O Everton. Aí perdeu a bola. Marquinhos recuperou. Everton. Boa bola. Era no cano, né, velho? Era no cano, mano. O jogo safado, velho. Era no cano, não era no... Esse cara aqui do lado, não. Se eu não me engano, é o Marquinhos Gabriel. Leandro Castan. Deixou no cano. Aí, de novo, Marquinhos Gabriel. Recupera o Marquinhos. Vamos lá. Boa, voltou a bola no Sarrafioli. Nenê ganhou. Nenê em linha de fundo. O goleiro saiu. Bola aérea. O goleiro errou. O alemão chegou. E o alemão também errou. Marquinhos perdeu um gol inacreditável, Marquinhos. E o Adilson. Vamos lá. Vem Ricardo Graça. Bola aérea. Tira, mano. Uai. É. Começamos perdendo. Primeiro jogo que eu vejo nós começamos perdendo. Boa bola ali em lateral. Bola aérea. E gol do Getúlio. 1 para o Avaí, 0 para o Vasco. Tentar agora chegar um empate agora aí, Fabinho. É para nós recuperar ponto, não perder. E o Scarpa. Nossa, que passe horrível. Acho que não foi o passe horrível. Acho que foi o Sarrafiori que não conseguiu correr. Tira. Boa. O Everton.
Mano, o time deles estão passando muita bola. Tô achando que eles vão segurar o jogo, velho. Olha lá. Chutou a bola até pra fora, velho. Olha lá o Matos. Deixa eu mudar aqui, ó. O Gustavo. Savioli. Olha esse triangulamento. Muito bem feito. Devolveu no Germán. Germán em linha de fundo. Carregou o Germán. Cano! Espalma o goleiro, velho. Lateral, velho. Alô, Matos. Marquinhos. Bola aérea. Escapa, tentou chegar de cabeça e não conseguiu. E aí o Getúlio. Zeca, vão em cima, Zeca. Meu Deus, velho. Vão, Ricardo. Mano, a gente não pode tomar mais nenhum gol, não. Vai ficar ruim. Nenê. Boa, Nenê. Encerra a primeira etapa. É, família, eu vou tirar o Everton, vou colocar o Wesley, porque eu acho que o Wesley, em termos de velocidade, eu acho que ele é melhor. E a gente tá precisando de mais velocidade, olha lá. Ó. Olha lá, o Safiori tá lento também. Errou. Tocou a bola errada, o Cano também foi pra cima do cara e fez a falta, Cano. Sem cartão, né, seu juiz? Pelo amor de Deus. Boa, Castan. Afasta, boa. Safiori. Vamos lá, Cano. O alemão. Meu Deus, velho. O time do Avaí comandando o jogo, mano. Boa, Ricardo Graça. Vamos, Marquinhos, toca nela. Safioli. Cano. Tentou uma bola no Marquinhos, não conseguiu. Safioli ganhou. Girou o corpo, Safioli. Tá carregando, toca a bola. Marquinhos, Safioli. Boa bola lá no Germán. Germán Cano em linha de fundo, vai tentar uma bola aérea, não tem ninguém na área, no seu Wesley, chegou a defesa. Ah, eu esqueci de uma coisa, o Wesley joga do lado de cá, o Cano joga, vamos colocar o Cano lá. Os dois jogam na mesma posição, mas eu acho que o Wesley joga melhor pra cá. E olha o Cano, tentou ali a bola no Wesley, não conseguiu. Realmente, vai ser a nossa primeira derrota. E olha o Cano. Ai, Cano. Eu não quero que seja nossa primeira derrota, não, Vascão. Boa, Gabriel. Marquinhos, Gabriel em linha de fundo. Carregou. Marquinhos, o goleiro pegou, velho. Que isso, velho. Que gol que o Marquinhos perdeu. A chance do gol. A chance do gol. Vamos lá, Cano. Olha a bola aí, olha a bola aí. Boa, Ricardo. Vamos, Wesley. Wesley. Carregou, opa, oh, mano, seu juiz, você não vai marcar nada não, cara. Meu Deus. E olha o Renato. Marca a segunda bola, gente. Marca a segunda bola, meu Deus. Olha isso. Aí, o juiz vai marcar a falta de ataque em cima do Ricardo Graça. Eu acho que não foi nada com ele não, velho. É, não foi nada com ele não. Vamos trocar os dois. Vamos lá. O Wesley é melhor do lado de cá, certo? Vamos colocar aqui então o Morato. E no lugar do Sarrafioli. Vamos colocar o Marquinhos assim e vamos tirar ele. Vamos colocar um cara melhor. Vamos colocar o Galazar. Porque o Sarrafiori, eu tô sentindo que ele é mais defesa, velho. Ah, mas acabou. Sofremos nossa primeira derrota. Um jogo estranho pra mim, cara. O Vasco nunca jogou assim. Tá bom, mas eu acho que esse gol também foi mó sortudo, cara. E aí a gente chega, o Náutico chega muito mais perto da gente, cara. Isso não é muito bom, não, hein, cara. Não era pra nós estar aqui, não, cara. Então tá. Craque do mês, né? Do fãs, cara. O craque de outubro do nosso time do Vasco foi o Nenê. O clube do mês foi o Grêmio, né? O Brasil de Pelotas. E aí, o único jogador que chegou ali no time do mês, né? Do Cartola aí, tá escrito Cartola ali. Foi o Gustavo Scarpa e o Nenê, cara. É. Bem mais ou menos, né, mano? Bem mais ou menos. Mas, amiga, bora voltar. Eu acho que o 4-3-3. Mano, eu acho que o Wesley tá melhor, na minha opinião. Aí a gente coloca o Cano no meio, o Everton. Troca o Wesley, aí a gente coloca o Scarpa no lugar do Sarrafioli, no Marquinhos Gabriel, é muito melhor em minha opinião. Aí a gente vai tirar o Bruno Gomes, o Rômulo, que é melhor, é o. Aceleração, velocidade, velocidade de energia. É o Rômulo, né, cara? É o Rômulo.
E aí a gente tira o Bruno Gomes, coloca aqui o Léo Jabá. E com isso o Mancoede até hoje não voltou, cara. Família, eu não vou gastar com ele, cara, até porque a gente vai precisar dele, mas não agora. E até ele fazer a estreia dele, família. Manos, eu não vou jogar esse, eu vou dar aquela simulada. Porque vamos ver aí. Na última simulada que a gente deu, a gente conseguiu ganhar, né, cara? Vamos ver agora. Boa, 2x1. 29, agora a gente continua com os mesmos 5 pontos. Vamos ver, 29, 30, 31, 32. 3 pontos, abaixamos pra 3. O Botafogo perdeu. Boa, o Botafogo empatou, mano. O Catatau segurou eles pra nós. Tamo junto, Catatau. Desde a base do Vasco, 3 pontos. A gente já pode recuperar a nossa liderança se a gente ganhar o próximo e o Botafogo, né? Daquela broxada, cara. E ó, o Mancoede voltou de lesão. A gente só vai, ó. Aí, finalmente, Mancoede de volta. E, mano, o Marquinhos Gabriel vai ter que sair. É. Aí a gente vai tirar o Rômulo, que sempre foi nosso banco. Mas ele também vai ter que sair também do time titular, cara. Bora pro próximo jogo. Próximo jogo eu vou jogar porque é jogo importante, valendo aí a liderança. Vamos pegar o Londrina. E o Botafogo vai pegar quem, cara? O Botafogo vai pegar quem? Vai pegar quem? Vai pegar quem? Partidas. Ó, o Botafogo vai pegar o. Cadê? O Operário. Na casa do Operário. Então vamos torcer pro Operário e torcer pra nós vencer do Londrina, né? Porque até agora a gente não venceu. Partiu, partiu. Dale, que é dale. Vamos que vamos, Londrina e Vasco da Gama. A gente tem que pegar nossa liderança de volta, custe o que custar. Ainda mais porque eu acho que o Vasco tem que subir pra essa Série A. A gente tá subindo, né? Mas eu quero ser campeão, família. Aí o Londrina e o Vasco, colocamos o Wesley na ponta, o Everton do outro lado e o Cano no centro, uma coisa atrás, o Gustavo Scarpa direi. Timaço, timaço. Vamos ver se a gente consegue uma vitória. Partiu, partiu. Dale que dale. Mano, lá vem o Biria. Vamos lá, Mancoelho. Chegou em cima. Tô a bola no Wesley, conseguiu. Cano. Aí o Wesley passou lá de novo. Wesley ganhou. Wesley, ele, o goleiro Wesley. Gol! É do Ligeirinho, mano. Eu vou dar o apelido de Ligeirinho, cara. Olha isso. O cara ganhou na velocidade. Levou mais um pouquinho, cortou pro lado e chutou pro fundo da rede. Um para o Vasco, zero para o Londrina. Vamos lá. Lá vem Safira. Mancuello. Boa, Mancuello. Só bola. Tá valendo. Mancuello. Carregou. Tentou uma bola no meio. Ô, Everton, sai, né? Sai um pouquinho aí, né, cara? É o Cano. Deixou a bola no Everton. Everton, ele de fundo, bateu direto. Everton, ele tem um chute muito bom de fora da área, cara. Tô gostando desse chute bom de fora da área dele. Ó, só da Vasco. Aí ligeirinho. Everton. Boa, é Wesley. Cortou pro meio. Wesley bateu direto. Tentei fazer aquele mesmo lance, só que deu um pouquinho errado. Podia ter chutado, né? Eu que dei mole, não foi o Wesley, não. É o Wesley. Aí o ligeirinho tá jogando muito hoje. Cano. Devolveu no. Ah, agora foi o Mancoelho. Mancoelho, pode pintar o primeiro gol dele no Vasco, Mancoelho! Colocou muita força na bola. Meu Deus. Ó, o Ricardo Graça. Achou Wesley. Wesley virou. Ai, Wesley. Mano, nossa. Não era pra ter dominado, não, cara. Mano, lá vem eles. Boa, Ricardo Graça. Wesley. Wesley, nossa, ele demora muito pra passar a bola. Esse é o ruim dele. Ele tem velocidade pra correr, mas não tem velocidade pra tocar a bola. Ó, o Mancoelho. Carregou o Gabriel, cara. E aí fizemos uma falta outra boba, né, cara? Eu tô vendo que essa nossa zaga é muita. Como se falar? Brigona. Bola aérea. Boa! Afastou. Cano. Tentou a bola ali no meio, mas não tinha ninguém, cara. O Cano, pra quem se tocou? O Everton veio até aqui pra chegar nela. Wesley, vai Léo Matos. Ah, não tem velocidade, né? Meu Deus, lateral que não tem velocidade é fogo. Aí Ricardo Oliveira, Ricardo Graça. Vai acabar a primeira etapa. Gustavo Scarpa. O Everton. Ai, perdeu. O Everton deu, ganhou. O Everton. Ai, opa, foi falta, seu juiz. Isso é a primeira etapa.
Mas vamos ver como é que tá o Botafogo, velho. Tomara que o Botafogo esteja perdendo, porque 1x0 eu acho que já coloca a gente na liderança ou chega ali junto com ele. Vamos ver, ó. Vou passar aqui, vou acelerar um pouquinho até achar o Botafogo. Ó, família, chegou. Operário 0. Nossa, Deus do céu, Operário. 4x0 do Botafogo, cara. Nossa, aí fica difícil. Então, bora colocar o Marquinhos Gabriel. Porque eu acho que ele é mais pra ataque. Então, a gente vai querer fazer muito mais gol. Acho que eu vou colocar o Morato, cara. Não, vamos deixar o Everton mais um pouco. Então, vamos ir pra cima com tudo, Vasco Mancoelho. Não é nada com você, não, cara. É porque você é mais defesa. A gente precisa do time todo no ataque agora pra tentar fazer um gol. Partiu, cara. Wesley. Olha o Gabriel, onde ele já tá. É por isso que ele é ataque, família. Ele é mais ataque. Mas aí a defesa fica assim, ó, exposta um pouquinho, né, cara? Colocando. Aí o Cano tem que voltar aqui, pelo menos aqui no meio pra ajudar. Everton. Em linha de fundo, ninguém se. Opa, ô, seu. Mano! Depois fala que eu tô dando carrinho direto, né? Salatial. Saiu ali. Vamos lá, Léo Matos. Ricardo Graça. Aí, ó. Toma aí, Salatiel. Toma, seu bobato. E aí, o Ricardo Graça toma o cartão amarelo. Dei carrinho mesmo, cara. Fala a verdade. Dei carrinho mesmo. Quis dar esse carrinho. E aí, Wesley. Esse aí é o ligeirinho. Passa ali no meio. Boa, vai, Gustavo. Boa, Gustavo Scarpa em cima da linha. Carrega o Gustavo Scarpa. Na trave, vai. Entra a bola. Não entrou. Não entrou, meus amigos, mano. Calma lá. Cadê? Ah, não tem como fazer replay, cara. Como essa bola não entrou, viado? Que lance louco, velho. Gustavo Scarpa. Cano. Tô a bola no Nenê, mas saiu tudo errado a bola. Mano, a gente precisa de mais de que um gol, cara, pra tentar recuperar de volta a liderança. Nossa, a gente tá batendo. Olha, a gente tá batendo tanto nesse Lafira, se eu não me engano. Boa, Cano! Que bola! Wesley! Ligeirinho! Em linha de fundo, ligeirinho! Ai, coloquei força demais, velho. Coloquei força demais. Tiro de meta para o Operário. Para o. Olha, eu tô pensando muito no Operário pra Londrina. Ai, meu Deus, família. Eu não. Agora a culpa foi minha de novo, cara. Vamos tirar aqui o Cano, tá cansado, colocar o Morato. E aí a gente coloca o Everton pra ponta. A gente vai colocar agora o Sarrafioli. Pra ver se a gente consegue ir ataque e defesa ao mesmo tempo. Até porque o Sarrafioli eu acho que resolve um pouquinho de mais coisas. Alguém vai nela? Ninguém foi nela, só o Ricardo Graça. Ah, Ricardo Graça. Tirou mal, meu amigo. Boa, afastou, Nenê. Cano. Wesley. Lá vai ligeirinho. Ganhou. Viu no meio. Cano. Ai, seria no Cano. Só que esse Luiz Henrique é chato. Mas aí o Wesley foi pra cima. Em linha de fundo. Os caras estão tudo pedindo no meio. Cano! Espalmou o goleiro. Cano! Ai, o goleiro pegou. E o Gustavo Scarpa. Achou o Marquinhos Gabriel. Cortou pro meio. Marquinhos Gabriel batendo. Tô chutado ali. Não conseguiu. Vamos lá, Everton. Em cima. E o juiz preferiu acabar o jogo. Encerra o jogo, vitória do Vasco. A gente agora não vai sair da cola do Botafogo. Aí estamos a 3 pontos. 2 pontos. É, 3 pontos pra chegar acima deles aí, família. E bora, só bora. Ó, vamos lá. Contratação de agente, a gente não vai embora. Mano, relatório de outubro, a gente, olha só, a gente teve que pagar todo mundo. E a gente acabou caindo, né, velho? Um pouquinho de dinheiro. Então, bora vir aqui nas despensas, cara. Que agora é a hora, né, de dar um pouquinho de dinheiro pro clube, até porque, né, o clube tá precisando, hein? É, família, tá sendo bem difícil. O patrocínio não tá dando dinheiro de jeito nenhum. E ainda mais com o Leandro Castrão chucou, cara. Mas isso aí a gente resolve fácil. Beleza. Os salários dos jogadores estão muito altos, cara. O que a gente deve fazer? A gente pode abaixar o salário desses jogadores que não estão jogando. O João Pedro, cara. E o Gabriel Peck. Também tem esses outros aqui, cara. E ninguém. Aí, ó, dá pra renovar. Dá pra. Vamos baixar um pouquinho desse contrato? Vamos baixar um pouquinho desse contrato, porque.
Tá muito alto, você não tá jogando de jeito nenhum com a equipe, cara. Ó, vamos baixar aqui, ó, uns 20k. Meu Deus, cara, pouco. É pouco pra você? Então 30. Aí, ó, 30. Abaixamos um pouquinho dele, ele tava com 45, a gente baixou pra 30. E, mano, eu sinceramente, vou simular esse jogo do Remo, cara. Até porque eu não vou jogar ele, ainda mais por. Mano, não. Quem o Botafogo vai enfrentar, cara? Deixa eu ver quem o Botafogo vai enfrentar. Ó, o Botafogo vai enfrentar o. O Avaí, cara. E o Avaí ganhou da gente de 1x0. Mano, vou confiar no Vasco só um pouquinho, cara. Uma vez só. Se der merda, eu nunca mais simulo. Meu Deus, cara. Meu Deus, cara. Agora 8 pontos. Não, 10 pontos, se eu não me engano. 8. Não, 32, 33, 34, 5, 36, 37, 8. 6 pontos. Por causa desse erro do Vasco. Mano, é isso que eu falo, cara. Não dá pra confiar. Não dá pra confiar. Mas tudo bem. É, a gente vai tentar recuperar mais pontos ainda que a gente tá perdendo. Vamos tentar. Mas tudo bem. Próximo jogo é o jogo do Goiás, mas vamos jogar esse. E enquanto isso, o Botafogo vai enfrentar quem? O Botafogo vai enfrentar o CSA. Vamos lá, CSA. CSA e Vasco são uma dupla ali, cara. Então bate, batiu. Dale, dale. É, mano, nós se ferramos aí porque não vou mais simular jogo contra time grande, cara. Eu subestimei realmente o Remo. Mas tá na nossa casa, a gente ainda não perdendo a nossa casa. E, velho, vamos fazer nosso dever de casa para não sair errado, família. Então, bora que bora. Jogaço contra o Goiás, dois times de Série A, que hoje não estão vivendo seus melhores tempos. Mas o Vasco tá querendo subir. Então, vambora. Vamos lá. Aí, Fernandão. Meu Deus, Ricardo Graça, para ele, Ricardo Graça! Ah. Meu Deus. Quê? O Diniz deu cartão amarelo, velho. Olha a jogada ensaiada, cara. Espalma, Vanderlei. Tô sofrendo pressão na nossa casa, cara. Que isso, Vasco? Sofrendo pressão em casa. O Everton. Boa bola no Wesley. Wesley! Que isso? Ligeirinho! Pode pintar o gol. Ligeirinho, ligeirinho. Ai, o goleiro Tadeu, cara. O goleiro chato, família. É um goleiro que eu pensei pro time. Tadeu. Tadeu, eu pensei que seria uma boa. Aí o Léo Matos faz uma falta. Agora eu acho que o Ricardo Graça tá fora do próximo, não é mesmo? Se eu não me engano. Tá, Gustavo. Wesley, velho, tá jogando de banheirista. Não sai dali. É o Scarpa. O time do Vasco tem muita velocidade aqui por essas laterais. Gustavo Scarpa. Pé direito na bola. Deu um tapa. Nenê ganhou. Nenê cortou pro meio. Bateu o Nenê. E segura, Tadeu. Mano, esse goleiro não vai deixar você fazer gol, não, cara. Mano. Nossa. A bola passou na frente do zagueiro. O zagueiro ficou olhando, cara. A zaga tá ficando. Tá olhando o jogo acontecer, né, cara? Que isso, gente? A zaga tá olhando o jogo acontecer. Vem bola aérea. Não, veio bola atrás. Outra jogada ensaiada. Manco Ed, para essa jogada. Alguém, para essa jogada. Melhor parar do que tomar o gol. Para a jogada. Meu Deus do céu! Nós estamos sofrendo contra o time do Goiás, cara. O Manco Ed chega em cima, cara. Leandro Castan. Vamos, alguém para esse. Mano, a gente tá sofrendo, velho. Aí o Léo Santos. Léo Matos. Recuperou. Everton. Meu Deus, que toque de bola desenvolvente. O que aconteceu com o Vasco? Aleph. Só jogando ali com o Nenê. Vamos, Nenê. Tu. Que bolão. Vamos lá, Everton. Bola no meio. Wesley, ligeirinho, ligeirinho, ligeirinho. Meu Deus, ligeirinho. O goleiro errando. O goleiro não errou, não. Foi a zaga mesmo. 2 minutos, Tadeu pegou tudo, cara. Aparentemente eu tentei jogar lá em cima pra ver se ele pegava. E a bola quicou na trave. Vamos ver se a gente dá pra gente mexer alguma coisa aqui. Não, não vou mexer em nada, não. Bora voltar pro segundo tempo com o mesmo time. Que isso, velho?
Olha a saída de jogada dos caras, mano. Mano, a gente não pode perder gol, não. Meu Deus, velho. Zeca. Marca. Boa, Zeca. Em cima. E vamos que dá tempo de fazer um golzinho. Everton. O Cano pediu no meio aqui. Boa bola no Cano. Cano morreu. Bateu o Cano na trave, meu Deus. Vamos, Vasco. Agora a gente botou pressão no time deles, só que a gente não acha o gol de jeito nenhum. Olha a minha saída jogada errada, cara. Ó, vai ser outra jogada errada, ó. Não, vamos sair básicozinho. Ó, vamos sair básico aqui. Léo Matos. Boa bola aérea. Nossa, má bola aérea. Meu Deus. Aí o Cano. Boa bola no Wesley. Aí o ligeirinho. Ninguém segura na velocidade. Carregou. Olha ele cortando pro meio. Ô Tite, pode contratar. Pode contratar, cara. Tá melhor que Rafinha Antony, cara. Tô brincando, tá, família? Ninguém se compara por enquanto a Antony e Rafinha nessa temporada que eles estão, não. Mas bora. Bola aérea. Boa, Mancuello. Aí vira o jogo lá. Nossa, virou tudo errado. Virou certo. Boa bola no Scarpa. Aí o Mito Scarpa. Carregou em linha de fundo. Gustavo Scarpa. Chuta, Gustavo. Boa, Gustavo! Pro gol! Mano, ninguém Scarpa dele, cara. Ninguém Scarpa dele. Nenhum time Scarpa dele. No fundo do gol, no fundo da rede, velho. Depois de um giro, um pivô do Wesley, deixando ele cara a cara, né? Com a defesa dele, assim, um ataque. Ele foi e chutou pro 1 para o Vasco, 0 para o Goiás. Mano, o Cano cansou, hein? Camorato. Vou colocar aqui também o Gabriel e o Sarrafioli. Vamos ver se melhora aí, é o time. Aí o Juan Pablo. O Sarrafioli chegou em cima. Boa bola. Morato. Vamos lá, vamos ver se ele tem Morato. Carregou Morato, bateu direto, espalmou o goleiro Everton. Primeiro lance do ataque reserva pro fundo da rede, hein? Everton fazendo o gol, mano. Depois do primeiro lance do Morato no jogo, ele foi dar um chute pro gol, o goleiro pegou, mas o rebote, o Everton não desperdiça. 2 para o Vasco, 0 para o Goiás. Olha o Vasco de novo. Parece que o time do Goiás parou de jogar. Everton, que bola no Scarpa. Ai, o Scarpa deixou a bola vazar um pouquinho. Tá me impedindo mesmo. O Scarpa. Gustavo Scarpa ainda na bola. Encerra o jogo. Ó, vamos ver aqui, ó. 2-0. 5 pontos do líder, vamos ver, ó. 5 mais 35 é 40, certo? 6 pontos. 6 pontos do Botafogo. A gente precisa de mais uma vitória, cara. A gente precisa chegar junto ali com esse Botafogo, custe o que custar. Vamos ver aqui, ó. O craque do mês foi o Gustavo Scarpa. O clube do mês foi o quem? Foi o Bahia de Feira. E o time do mês, a gente tem três jogadores que estão jogando muito nessa temporada, que é o Cano, o Wesley e o Scarpa, mano. E, velho, de acordo com o meu armazenamento, dá até pra jogar mais uma, cara. Um joguinho bônus, porque ontem não teve episódio novo, ó. Ah, não, não dá não, família. Pensei que dava, mas não dá não. Mas aí no próximo episódio a gente vai ter confronto direto com o Botafogo, esperando nos vencer, cara. Que é isso aqui embaixo? Acho que aconteceu com nossos créditos. Meu Deus, cara, vou ter que dar um dinheirinho pra eles aqui de novo, velho. O Vasco tá vivendo uma condição financeira muito baixa, cara. Que isso, Vasco? Vamos pegar esse aqui pra dar o Vasco, cara. Tô pedindo dinheiro até pra mim, velho. Então vamos gastar um C aqui com o Vasco. Aí, ó, pronto. 2K. Não gasta isso tudo, não. E beleza. Como eu falei, a gente vai pegar esses times. Já chegou a fase de eliminatórias? Não, não chegou. O melhor jogador aí da Libertadores, da América, por enquanto, tá sendo o Kevin Ferreira, o Brian Romero e o Golman. E aí, é isso, família. Eu nem vi o artilheiro aqui, ó. O artilheiro é o Janderson, com um ponto do Vasco. Do Cano, na verdade.
Mas é isso, família. Espero que vocês tenham gostado. Já deixa aquele like, se inscrever no canal, ativa o sininho de notificação. E até o próximo vídeo. Falou!